começando cedo o almoço? Não, eu tô trabalhando em algo novo. Risoto de abóbora amanteigado pro Natal. Parece delicioso. Experimentei ontem à noite, mas as proporções não estavam certas. Eu continuei me distraindo. Com o quê? Eu tô no meio de um quadro e agora eu tava terminando ele na minha cabeça. Não pode deixar que sua pintura seja a causa de desperdício. Tá bom. Gostaria de preparar o café da manhã pra nós? Consegue fazer ovos mexidos com salmão do seu pai? Consigo, mas não tão bem quanto ele. Claro que consegue. O seu pai estaria orgulhoso de você pela forma como entrou e fez desse o seu restaurante. Vai ser salmão defumado. Por que não pinta um quadro de você mesma e coloca junto com o do seu pai? Eu acho que não. Eu nem quero que você coloque a minha fotografia. Eu não sou igual ao papai. E tá na cara que os clientes concordam com isso. Para com isso. Está ficando cada vez melhor e o Natal é sempre ótimo pra nós. Ah, eu tenho que ir pra cidade encontrar ela pra cuidar de uma coisa. Já eu volto pro serviço do almoço. Volte a tempo para o turno da ela. A equipe pode cuidar da cozinha para o almoço. Obrigada. Divirtam-se. Obrigada. Por que estamos aqui? Esse é o meu lugar favorito. Você tá bem? As paredes estão vazias? Sim, mas não consegue sentir o artista criando a arte pra competição. Se você tá dizendo... Você adora criar pratos. Essa é a sua arte. Sabe, eu também faço isso, mas... Acha que eu sou uma boa chefe? Você é ótima. Então por que esse é o meu lugar favorito? Porque você tem alma de pintora. Alma de pintora. Tá, eu vi em um filme, mas se encaixa nesse momento, né? Então qual é o seu lugar favorito? Você sabe, o restaurante. O dia que você me passou das sobremesas pra sua chefe foi o segundo melhor dia da minha vida. Certeza que seu marido ficaria feliz em ouvir que ele é melhor que o seu chefe. O Gabe apoia os meus sonhos. Você precisa de alguém assim. Depois do desastre que foi com o Jeff, eu tô bem sozinha. Eu tô com a cabeça ocupada. Eu comecei a pintar de novo. Então... Você tem que se apresentar no Festival de Arte. É por isso que eu tô aqui. Amiga, eu tô chocada. Eu assumi o restaurante há quase um ano e a mamãe disse que ela vai começar a voltar, então eu pensei... Por que não? Você não pensa no que teria acontecido se tivesse ido para a escola de arte depois da formatura, ao invés de ter ficado no restaurante? A cozinha do Charlie não é só um restaurante. É a alma da minha família. Não posso deixar ele para trás. Ainda mais agora. Se você está procurando apoio, eu realmente acredito que você pode ganhar esse concurso de arte. Vamos, você sabe que é verdade. Eu comecei uma coisa. É muito natalino. Não, eu tenho uma ideia melhor. Você poderia me pintar. Eu fico muito bem em roupas de Natal. Eu com certeza vou ganhar. Você, essa é uma ótima ideia. Você deveria ter me dito isso antes. Eu só tenho boas ideias. É. Toque, toque. David? Você deveria ter me ligado quando chegou, assim eu iria pegar você. Eu acabei pegando uma carona. Era mais fácil do que te incomodar. É bom te ver. Ter você aqui pro Natal é a melhor coisa de todas. Eu saí ganhando nessa. Eu tinha que ver sua casa nova e passar as festas com você. Bayside é bem diferente de Nova York. Sim, é exatamente assim que gostamos. Ei, eu espero que você goste dessa vibe de garagem. Ah. E espero que funcione. É um pouco diferente do que você tá acostumado, mas... Funciona pra mim. Eu comecei na garagem. Só falta eu terminar umas coisas e sou todo seu até o próximo compromisso. Feito. E olha, na verdade, eu guardei a minha velha prancheta da época em Nova York. E não se preocupe, a sua obra-prima original ainda está intacta. Uau. Olha pra isso. Um desenho da Idade da Pedra. Uou. Esse é um Wyatt Graham original. Quanto posso conseguir por ele? Os meus originais são gerados por IA hoje em dia, cara. Só vai rolar se a gente encontrar um lobby pra expor. Não acho que alguém iria se interessar. Mas chega de falar de mim. Bora lá. Não é bem assim. A Cheryl vai querer saber muito mais, com certeza, e vai perguntar sobre a Michelle. E eu vou dizer pra ela o que eu disse pra todo mundo. Ela queria se casar e eu não tava pronto. Não tava pronto pra parar de viajar? Eu adoro os lugares pra onde eu vou. Eu só... Não tô artisticamente satisfeito. Eu costumava usar lápis pra criar meus desenhos e agora tudo é gerado por computador. Não tem mais o elemento humano no produto final. Ah, eu entendo. Por isso, eu tomei a iniciativa e fiz uma coisa. Qual é? O que você fez?
Eu inscrevi você no Festival de Arte de Natal da cidade. Então tá na hora de se preparar ou fica bravo comigo? Ou talvez, agradecer você. É pra isso que servem os amigos. O tema da competição é o Natal, então eu tava pensando, sabe? Você poderia apresentar esse, não precisaria criar nada. Ah, sem chance. É muita coisa pra processar. Mas eu adoro um desafio. E olha, pode ser divertido. Tudo bem. Preciso de material. Vou deixar você cuidar disso. Tem uma loja lá no centro. Perfeito. Vamos buscar uma coisa pra comer. Beleza. Eu pego isso. Oi, bem-vinda de volta. Eu só vim pra deixar ela. Esqueci o meu sapato, por isso eu vou pra casa. Me desculpa. Tudo bem. Tá. Mas volta logo. Oi, Patrick. Oh, Charlotte, eu tô feliz em te ver. Eu quero fazer uma pergunta. Claro, o quê? A gente teve um contratempo no planejamento do festival. Tem alguma chance da cozinha do Charlie ser o nosso restaurante oficial? Sério? Eu pensei que fosse ser a comida caseira nesse ano. E todos os anos. A Brenda machucou as costas e vai ficar afastada por 2 semanas. Ah. Preciso de alguém pra me salvar e pensei em vocês. Bom, obrigada por isso, mas... Nem todos os eventos precisam de comida. Só 3 deles. A abertura das festividades, a mostra de festival de arte e a festa de Natal. Bom, sabe, eu adoro o festival, mas a abertura é amanhã. Eu agradeceria por qualquer coisa que você fizesse. Não precisa ser sofisticado. Eu só não confio em mais ninguém pra cuidar disso em tão pouco tempo. Então sim? A minha mãe adoraria a publicidade pro restaurante. Oh, obrigado mesmo, muito obrigado. Você não tem ideia do que isso significa. Você tá salvando o dia. Sua mãe tá lá atrás? Sim, ela tá... Conta que eu disse sim? Obrigado, Charlotte. Não... Eu tô arrumando o desenho. Não dá pra deixar o Papai Noel assim no Natal. Ah, é mesmo? É, quem desenhou isso, até que é bom. Até que é bom? Com certeza. Tem alguma coisa que você faria diferente? Talvez eu colocasse uma árvore de Natal aqui no fundo. Eu prefiro um trenó. É, mas o público esperaria um trenó. Além disso, eu decoraria a árvore. Você. Meu quadro, minha decoração. Eu posso deixar você desenhar uma árvore, porque eu sempre posso apagar. E você é? A artista que até que é boa. Ah, nesse caso, eu só vou fazer a árvore. Tudo bem, Rembrandt. Mas se você estragar tudo, vai ter que falar com a proprietária. Que eu suponho que deva ser você. Isso mesmo. Bom, tô disposto a arriscar. Aí, artista trabalhando. Meu quadro. Beleza. Sua vez. Artista trabalhando. Legal. Você é melhor do que eu pensava. Você também. Ah, obrigado. E você é? Ah, eu sou Wyatt. Charlotte. E o seu restaurante? É bom? É. E eu sou a chefe de cozinha. Sinta-se convidado. Isso me parece ótimo. Eu adoraria. Ah, eu tô indo pra loja de artesanato, mas... Isso foi divertido. A gente se vê, Charlotte. Espero que sim. Feliz Natal. Feliz Natal. Ah, é o sapato. Só um retoquinho.
Alô, amiga. Oi, amiga, você já tá voltando? Ah, tô, eu já tô indo, desculpa, desculpa. É muito bom ver vocês de novo, boas festas. Fabricou o sapato? Desculpa, eu me distraí. Se distraiu com o quadro? Oh, sua mãe quer conversar sobre umas novidades. Eu já tô sabendo de tudo. Eu vou ser promovida, agora eu vou ser sua chefe. Você já teve uma promoção. Oh, eu sou impaciente. Não espere demais, porque minha mãe vai sobrecarregar suas habilidades culinárias. É, ótimo, era exatamente o que eu queria ouvir. O Festival de Artes precisa de comidas de última hora e fomos convidadas para salvar o dia. Isso, e a Brenda se machucou. Quer dizer que a festa de Natal vai ser aqui? Sim, no dia 22, além de mais dois eventos. Além do evento, vão vir repórteres de fora da cidade, blogueiras. Uhum. Pessoas de todo o país vão acompanhar. A gente poderia aproveitar a situação. Isso vai ser bom. Vamos ter que correr de verdade. A festa de abertura é amanhã, então nos encontramos aqui de manhã cedo. E, por enquanto, vamos preparar o jantar. Vamos? Eu não consegui dormir, vi a luz acesa. Tá acordada por quê? Só tô relaxando, me divertindo. Não demore pra dormir. Estou preocupada com amanhã. Preciso que esteja bem. Eu tô bem. Desculpa, eu não quero pressionar, mas esse projeto poderia esperar até amanhã. Ou claro. Até depois do festival. Com certeza. Seria melhor assim, tá bom? Obrigada. Eu conto com você. É claro. Você pode sempre contar comigo. Boa noite. O que você tem aí? Decoração de Natal grátis. Quem discute com o que é grátis? Sabe, as pessoas aqui capricham muito nas festas. É, eu reparei nisso. E o que é isso aí? Ah, é só uma coisa da caixa. Acho que alguém jogou fora, sei lá. Não, isso tá pela metade. Então, jogaram no lixo. Eu acho que não. Quer ficar com ele? Quero. Tudo bem. De boa com todo esse trabalho extra? Por que não estaria? Eu tive a impressão que com as duas tarefas você estaria um pouco sobrecarregada. Como vai fazer as duas coisas? Não se preocupe comigo. O restaurante tem toda a minha atenção. Então você já apresentou? Não. Eu joguei fora. Você o quê? Uhum. Você precisa de mim. A minha mãe precisa. Todo mundo precisa. É o melhor. Não, não é. Qual é? Olha, por mais que eu ame pintar... Ontem à noite eu vi como a minha mãe estava sobrecarregada com tudo. É um problema ela não conseguir dormir. Então, o trabalho vem antes do hobby, não é? Eu não quero que faça algo que se arrependa. Não, olha, é melhor assim. Olha só quem veio. Ah, oi. Essa é uma bela surpresa. Não veio fazer gracinha não, né? Não. Uhum. Você se importa? Obrigado. Isso é ótimo. Sabe o que mais é ótimo? Aquele quadro.
Você tá bem? Parece que viu o fantasma do Natal passado. Pior. O que aconteceu? Nada, eu tô bem. Eu só tô alucinando, sabe? Eu espero que seja alucinação. Ah, entendo. Ver as obras de arte dos outros não é nada fácil. O ano que vem vai ser o seu ano, tá? Aham. Vamos voltar a servir a comida. Gostaria de mais vinho? Ah, não, obrigado. Você tá bem? Fiz alguma coisa que te aborreceu? Você sumiu. Você é Wyatt Graham, o artista arquitetônico? Ouviu falar de mim? Eu tenho um livro do seu trabalho na minha cabeceira. Deve gostar de arquitetura. Eu gosto de arte. Uhum. Eu também. Sabe, eu acho muito estranho que o único trabalho de arte é com o seu nome. Nem sequer é seu. Ah, eu não quero roubar o sucesso de ninguém. Só apresentar meu trabalho. Eu só adoro o que tem nisso. Será que você sabe quem é o artista? Sim, eu sei. Você deveria tirar isso daí. Se o artista quiser falar pessoalmente, eu ficaria muito feliz. Vamos dizer que o artista jogou isso fora por uma razão. Não consigo imaginar por que um artista jogaria fora um trabalho desse. Eu consigo. Mesmo não acabado. Não tem nada como isso por aqui. Por isso está todo mundo falando dele. Bom, seria melhor se eles estivessem falando sobre a comida. Com licença. Charlotte, estamos causando uma ótima impressão aqui. Parece que estão adorando a comida. Tudo graças ao seu trabalho e da ela. Bom, é trabalho, mãe. É o meu único foco agora. É por isso que você é a melhor. Boa noite. Muito obrigado por ter vindo. Bom, eu acho que conseguimos. E eu diria que a comida estava perfeita. Obrigada. Eu tenho que dizer, você está incrível. Oh, para com isso. Bom, fazia muito tempo que eu não me vestia assim. Então eu preciso organizar mais alguns desse. Eu estava pensando, olha, você vai vir no colorim do Natal amanhã? Não estava nos meus planos. Charlotte é artista e eu mexo com os números. Ah, que pena. Poderia ser uma oportunidade para você promover o seu restaurante. Muita gente de fora nunca ouviu falar na cozinha do Charlie. Tem razão. Pense sobre isso. Estou pensando. Espero te ver amanhã. Boa noite. O que foi isso? Ele quer que eu vá ao colorindo o Natal. Sério? Você devia ir. Bom, estaria promovendo o restaurante se eu levasse um pouco da nossa cidra quente. Isso funciona. Negócios e um pouco de lazer. Só negócios. Se você tá dizendo. Tá legal, é isso. O que a gente vai desenhar? Oi. Desculpa, só vamos abrir daqui uma hora. Eu só tava dando uma volta e pensei... Ramo de Oliveira. Eu acho que ontem dei a impressão errada do motivo pelo qual pendurei o quadro. Tô ouvindo. Eu não tava tentando tirar os créditos do artista, eu só tava destacando a arte que falou comigo. Adoro que tenha falado com você, mas e se o artista não está interessado em ter sua arte vista? É uma boa pergunta, mas por que não iria querer? É complicado. Eu soube que o próximo evento vai ser ao ar livre. Você quer ir comigo? Ah, eu não sou um grande pintor. Talvez pudesse me dar umas dicas. Vou pensar sobre isso. Não posso pedir mais que isso. Eu vou chegar cedo e guardar o seu lugar. Caso apareça. O quê? De alguma forma, o homem misterioso com quem você estava ontem à noite na festa seguiu você até aqui? O nome dele é Wyatt. Ele é um artista conhecido. Ele parece ser um cara interessante. Mas... Mas o quê? Temos negócios inacabados. Oh, como seu quadro inacabado pendurado na galeria? Eu conheço seu estilo em qualquer lugar. Ah, olha, só você e agora o Wyatt sabem disso. Eu deveria saber que você não ia jogar fora. Mas eu joguei. Eu joguei no lixo.
Eu nem sei como isso chegou nas mãos dele. Eu não entendi. Com base no que eu vi ontem à noite, você poderia ganhar. É um quadro inacabado. Não é nada que eu queira que alguém veja do jeito que tá. E com a responsabilidade do restaurante, eu não tenho tempo pra terminar, nem se eu quisesse. Eu vou tirar de lá. Eu vou. Você não teve uma chance ontem? Bom, as pessoas estavam falando e eu sabe como é. Eu não quis. Tirar de lá. Bom, eu vou tirar agora. Eu acho que você deveria aceitar o convite do rapaz artista hoje, mesmo que seja pra dizer que você quer o seu quadro de volta. Eu posso pelo menos saber mais sobre ele? Não tem nada pra dizer. Não me diga que você não quer saber mais sobre ele. Eu já sei sobre ele. Bom, eu sei o que ele faz pra viver. Eu conheço a carreira dele. Eu não conheço ele pessoalmente, mas é a mesma coisa. Você quer saber sobre ele porque tá se enrolando toda. Tá bom, eu vou. Se isso te deixa feliz, mas só pra dizer pra ele que eu vou pegar o meu quadro. Uhum. Certo. Tá. Só por esse motivo. Só por isso. Nada mal. Pensei ter ouvido você entrando. O que está fazendo em casa? E vestida assim? Ah, ela tá com a cozinha sob controle hoje, então eu pensei em ir ao colorindo Natal. Ah, você é uma ótima filha. Eu preciso mesmo que me ajude com a Sidra. Ah, eu fico feliz em ajudar. Eu vou cuidar da Sidra. Sabe, se vai tão bonita assim, eu vou ter que me arrumar também. O Patrick vai gostar disso. Ah, ele nunca passou pela minha cabeça. Uhum, sei, sei. Você é terrível. Sidra da cozinha do Charlie? Muito obrigado. Divirta-se. Então, pelo jeito, meu convite foi muito irresistível para deixar passar. Você teve sorte. Eu estava trabalhando. Não, é um bom lugar para trabalhar. Uhum. Eu adoro os barcos. Sim, é um museu de barcos ao ar livre. Fazem parte da história da cidade. Sabe, a sua barraquinha aqui parece autossuficiente. Por que não se junta a mim no cavalete? Ah, eu deveria ficar aqui. As pessoas vão saber encher os próprios copos. Tudo bem, espertinho. Vamos. Beleza. Ah, eu tenho que te avisar. Usar pincel é bem diferente de usar um lápis. Pronto pra sua lição? Eu tô. Espera, tá virando uma aquarela. Tá. Tá, assim deve funcionar. Boa, beleza. Pega um pouco de verde. Verde, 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 verde. Uhum. Beleza? Não, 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 não. Segura desse jeito. Ah, é. Isso. Quase como um lápis. Quase. Tá bom. Deixa o pincel fazer o trabalho, tá? Ah, espera. Como tá indo? Aqui, deixa eu. Claro. Fecha os olhos. Só sinta. Isso, olha, você consegue. Ui, você conseguiu. Eu consegui. Eles gostaram da nossa cidra. É, tivemos muita gente entrando e saindo hoje. Eu vi um monte de gente aqui, então isso é ótimo. Obrigada por me convidar para fazer isso. Dê uma olhada no que a Charlotte está pintando. Ela tem talento incrível. Ela gosta de pintar. Eu acho que é libertador para ela. Tá sendo divertido passar as festas com você. Eu tenho que concordar. Então,
De qual cidade grande você é? Por que acha que eu sou de uma cidade grande? Sério? Tá bom, Nova York. Mas eu viajo muito a trabalho, mal posso dizer que eu moro lá. E por que você veio pra Bayside? Ah, pra visitar meu amigo David. Foi ele que me encorajou a entrar nesse concurso. Quer dizer fazer alguém entrar no concurso? Eu vou entrar. Eu só não sei ainda o que eu quero desenhar. Bayside tem edifícios lindos. Tô cansado de desenhar prédios. Eu gosto deles. Eles são tão precisos, tão... cinzas, sem emoção. Mexem com você? É. Eu adoro eles. Bom, olha, eu sempre achei que eles eram frios. Sabe, eu quero trazer calor e vida pro meu trabalho. Como o seu trabalho. Mesmo inacabado, o seu mostra muito mais do que o meu. Não, mas obrigada. Acredite, eu entendi o que você quis dizer. Muitas pessoas têm ditado o que eu crio pra elas. Eu só quero criar alguma coisa pra mim. Não existe lugar mais inspirador do que Bayside no Natal. Eu tô louca pra ver o que vai apresentar. Sério? Uhum. Tá, então. E quanto a você? Você é uma artista bem talentosa. Por que trabalha como chefe? Às vezes, estar presente pra sua família é o mais importante. Bom, se alguém pudesse entender o valor de ir atrás dos seus sonhos... Tá sonhando, você acha que vai conseguir terminar isso até a noite? Pinte mais e fale menos. Tá bom. Charlotte, mas isso é lindo. Obrigada. Beleza. Seja sincera. Tá. Tá bom. Sabe, amanhã o tema do festival na Galeria de Arte é Delícias de Natal. Você podia fazer uma demonstração com lápis, testar algumas ideias com as pessoas. Eu aposto que adorariam ver o seu trabalho. É sério mesmo? Faz um tempo que eu não desenho com lápis. Você consegue. E o Patrick ia adorar. Você iria? Eu posso ir depois do trabalho. Eu vou ficar te esperando. Sabe, eu acho que eu vou queimar isso aqui agora. Não! Vou sim. Te vejo no Delícias de Natal. Amanhã. Tchau. Tchau. Ele parece legal. O Wyatt? Não, ele tem um nome. Tem. E ele sabe o meu também. Esse é um bom começo. Eu tô feliz por você ter voltado. Ah, isso é muito bom. Muito bom mesmo. E aí, cara? E aí? Eu pensei em colocar um pouco de alegria natalina aqui pra ajudar o fluxo criativo. Adorei. Você pegou um outro quadro no lixo? Não, esse aqui é meu mesmo. Mas você tava de olhos vendados, né? Eu tinha fechado os olhos numa parte, mas eu não sou pintor. Vamos ver isso. Certo. Então por que você não pinta isso? Você e a Cheryl já jantaram? Eu tava pensando em buscar comida na cozinha do Charlie. A comida é boa. É. E cá entre nós, a chefe de lá, por acaso, é a criadora do quadro que você achou. Gosto do rumo que isso tá tomando. Então, a chefe, é? É. Você vai por causa da comida ou vai lá ver ela? Os dois. Aham. Oi. Oi. É muito tarde pra fazer um pedido antes de fechar? É claro que não, mas precisamos conversar. Senta aqui. Desculpa, a gente já se conhece? Não, não, eu sou ela. Eu sou a melhor amiga da Charlotte e ela não tá aqui agora, o que é bom pra gente. Eu não sei como você acabou ficando com o quadro dela, mas pelo visto você achou que era especial, se apresentou ele no festival. Sim, é. Ela tem um talento raro. Uhum. E ela finalmente decidiu entrar no concurso esse ano até que você deu uma rasteira nela. Eu não sabia disso, mas ela também jogou fora o quadro. É mesmo, tem isso, mas eu ia convencer ela a entrar e... Isso vai ser mais difícil de fazer agora que o quadro inacabado tá pendurado lá. E o que sugere? Se é o que ela quer fazer, deixa ela tirar o quadro. Quer saber? Preciso de mais amigos como você. Tô feliz que tenha entendido. Eu adoro a Charlotte. Também gosto dela.
Achei que sim. Agora, eu como aqui ou pra viagem? Pra viagem? Pra viagem. Oi? Eu tava pensando na festa do fim de semana. A gente tem que arrasar, dar o nosso melhor aqui. Então eu pensei, Natal, algo novo, algo diferente. Risoto de abóbora manteigado. Tem certeza que quer fazer algo novo ao invés de fazer o que o cliente quer? Totalmente. Querida, o que está acontecendo? É que são muitas coisas. Minhas responsabilidades aqui, que é a minha prioridade. E talvez eu esteja afim de um cara que tá pra deixar a cidade. E eu tô um pouco confusa com isso, eu só quero me expressar através dos meus quadros. Eu tô me sentindo... sobrecarregada. Acha que eu não vou conseguir? Eu acho que ninguém conseguiria lidar com isso. É época de Natal, o restaurante está cheio. E tem o festival. Precisa ir ver esse homem antes que ele vá embora. Quanto às suas pinturas, bom, quando tudo isso acabar, vai conseguir finalizá-las. É, talvez eu consiga. Certo. Agora eu quero que prove o risoto. Tá, mas não esse. Porque esse queimou com a nossa conversa. Tá. Tá, eu já tô indo. Fui. Oi. Ainda bem que você chegou. Desculpa, eu perdi a apresentação. O almoço foi mais tarde do que de costume. Eu gostei. Que bom. Eu guardei a última parte pra você. Pra mim? Uhum. Você me mostrou a técnica do pincel. O mínimo que eu posso fazer é mostrar pra você um pouco da técnica do lápis. Tá, o que eu tenho que fazer exatamente? Bom, o Papai Noel não estaria completo sem o cinto. Você só precisa escurecer as linhas. Tá ótimo. Só fecha os olhos e tenta sentir. Ótimo. Eu tenho que admitir, usar um lápis é diferente de usar um pincel. É ótimo desenhar de novo. Eu posso te pedir um favor? Claro. Eu tô juntando amostras pra uma apresentação e eu queria que desse uma olhada. Eu preciso de uma opinião bem sincera. Eu adoraria. Sério? Uhum. Olha, isso é ótimo. Bom, vamos fazer isso. Tá bom. Uau! Por enquanto, eu tô trabalhando aqui. Ah, oi. Pensei em ter visto você entrando. Você deve ser o David. Sim. Eu sou a Charlotte. Prazer te conhecer. Você é a chefe da cozinha do Charlie, né? Eu sou. Ah, eu adoro seus camarões grelhados. São os melhores. Ah, obrigada. É, e a propósito, obrigado. Eu soube que você é a razão pra esse cara ter voltado a desenhar. Eu só sugeri. Ele fez o resto. Bom, eu tenho que ir pra loja, então... Foi um prazer conhecer você. Até mais, cara. Ele é meu amigo mais antigo. Ele me dá muita força. E acabou de se mudar pra cá. Então ele vai ficar aqui por um tempo. Costumam gostar de ficar aqui. Bom saber. Comecei a desenhar umas coisas do meu interesse. O que eles têm em comum? Sinceramente, eu não sei. Você disse que viaja muito a trabalho. Talvez o seu trabalho possa ser sobre os lugares que visitou? Eu não tenho muito tempo para fazer isso. Assim que eu termino, eu já vou pro próximo. A poltrona favorita da minha mãe. Ela ficava aí sentada enquanto abríamos os presentes. Eu gosto. Esse toca-discos é legal. Minha mãe
Era cantora, tinha uma grande carreira. Viajou por todo o país de show em show. Se apresentou até no Carnegie Hall. E foi lá onde ela conheceu meu pai. Ele era da orquestra. Então você herdou alguma das habilidades musicais deles? Eu bato palma na maioria das músicas. Você viajava com eles? Ah, não. Quando eu nasci, eles davam aulas numa faculdade e foi isso. Pararam de viajar. Acha que se arrependeram? Acho. Quer dizer, eu não sei. Ah, eu teria. Eu adoro minha carreira. Pensei que tinha dito que não estava satisfeito. Talvez eu tenha escolhido a palavra errada. É como se eu tivesse frustrado. Sabe, eu prefiro desenhar à mão. Ao invés disso, eu uso IA para criar desenhos arquitetônicos para sedes corporativas ou hotéis. E eles me pagam. Mas é melhor do que nada. Como ser uma chefe? Olha, eu não quis te ofender. Cozinhar é um tipo de arte, não é? Claro. Pode ser. Pra mim, é um emprego. É por isso que devia estar pintando ao invés de cozinhando. É fácil pra você falar. Artista que viaja o mundo. Não sei se eu faria o que você faz. Nada me traz a paz de estar em casa. Especialmente no Natal. É. Eu concordo com isso. É por isso que eu tô aqui. Uhum. Pra passar o Natal com o David e com novas pessoas. Sabe, não acho que são tão aleatórios assim. Você deve ter uma história sobre como cada um deles fazia parte da casa onde você cresceu, como a cadeira de balanço. Alguém já te disse que você é muito boa em mudar de assunto? Eu ganhei um distintivo das escoteiras por isso. Uhum. Mas olha... É, você deve estar certa. Talvez eu possa fazer alguma coisa com isso. Sobre o quadro na galeria... Tá tudo bem. Não precisa se explicar. Você é muito talentosa e não cabia a mim apresentar o seu trabalho. O quadro é seu e se você quiser retirar, pode ficar à vontade. Eu sei. Então? Eu vou retirar. Oi, Charlotte. Tá tudo bem? Eu preciso falar com você. Sim, claro. Então, a pintura anônima é minha. E eu decidi retirar ela. O Wyatt tá sabendo. Ah, é sua? Uhum. Charlotte, eu adorei. Tem uma boa chance de ganhar a competição. Você tem certeza de que quer fazer isso? Sim, tenho certeza. Tudo bem. Tudo bem, então. Se mudar de ideia, vai ter que reapresentar com uma nova inscrição. Mas usando meu próprio nome, né? Isso mesmo. As apresentações encerram no dia da cerimônia de premiação. Charlotte. Espero que apresente alguma coisa. Tem muito talento. E aí? E aí? Então, como tá indo? Ainda tô trabalhando. Você deixou isso lá dentro, na mesa. Perdeu uma ligação. De Londres. Valeu. E você e a Charlotte? É, eu pedi pra ela me ajudar com a minha apresentação do festival. Claro. É sério, cara. A Charlotte tem uma abordagem inspiradora da arte. Por favor, me diga que tem mais alguma coisa nisso além de uma abordagem inspiradora da arte. É claro que tem, cara. Certo. Ela é divertida, ela é diferente, ela é inteligente. Ela pode até entender os meus sonhos melhor do que eu. Eu só não sei como fazer pra dar certo. Tenta isso. Leva ela para um encontro. Passa o Natal com ela. Não sai julgando, sabe? Você tem bastante tempo para se acostumar com a ideia.
Olha, viajar sempre a trabalho não deixa espaço para relacionamentos sérios. Sabe que é isso que acabou com o meu último. Eu sei. Mas as pessoas abordam coisas de formas diferentes. Isso vai mudar com a pessoa certa. Mas o meu trabalho não vai mudar. Fica aberto para isso, tá? A ligação? Ah, é. Londres. Sim, eu entendo. Mas eu não estou em condições de dar uma resposta agora. Eu te ligo depois. Obrigado pela proposta. Bom. Qual é o lance? O Hotel Magnifique quer usar os meus serviços. Eles querem projetos para todos os hotéis. Todos eles. É um trabalho de pelo menos 6 meses em Londres. Pagam bem? Pagam. Uau! E o que vai fazer? Querem que eu vá para lá depois do Natal. O quê? Mas o timing deles é péssimo para mim. Charlotte. O que você tá fazendo aqui? Você varou a noite? Você terminou? É, eu vi uma coisa nele. Eu não tinha intenção de terminar, eu só queria fazer uma coisa, só que eu não consegui parar. Não tá pronto ainda. A sua mãe mandou acordar você. Ela mandou? Ela queria te deixar dormir. Eu fiz todo o trabalho de preparação. Eu devo ter desligado o alarme. Tudo bem. Desculpa, desculpa, desculpa. Não, ai, minha nossa. Ai, que bom que voltou. Está começando a encher. Eu vou preparar os bolinhos de caranguejo. Ai, eu fico com isso. Querida, isso é açúcar. Está experimentando algo novo? Não, eu só peguei o errado. Não importa. Querida, faz uma pausa. Ela, a cozinha é sua. Pode ser? Desculpa o atraso. Você não descansou? Eu estava no estúdio, pintando. Eu me senti muito inspirada. Eu estava precisando disso. É sobre o rapaz? Talvez. Sim. Ah, mas também é sobre mim. Eu não estou pronta para falar sobre isso ainda. Certo, tá bom. Sabe que estou aqui se precisar. Obrigada, mãe. Já estou pronta para voltar. Tá bom. Viu, tá tudo bem? Eu gostaria de saber. Eu tentei dar a ela apoio, espaço, tempo para respirar. Ela está mais perdida do que nunca. Acredita em mim. Ela está longe de estar perdida. Acho que está encontrando o caminho dela. É sério? Uhum. Espero mesmo que sim. Confie em mim. Tudo que a Charlotte quer fazer é deixar você orgulhosa. Sejam todos muito bem-vindos à Mostra Anual do Festival de Arte de Natal. Agora, este ano, nossos artistas escolhidos vão decorar as árvores. Então vejam como eles criam a magia do Natal diante dos seus olhos. Que as festividades comecem! Vamos lá. Realmente se superou este ano, Patrick. A galeria está fantástica e adorei a decoração das árvores. Olha, obrigado. E as pessoas estão falando sobre a comida também. Os negócios estão indo bem graças a você e a minha filha. Falando da Charlotte, eu tive uma ideia que gostaria de falar para você. Vai decorar essa árvore também? Posso usar a IA para isso? Para com isso. É, eu tô olhando para as artes nas paredes e alguns dos trabalhos são muito impressionantes. Uhum. Mas ainda não vi nada da minha artista favorita. Não, que eu não esteja trabalhando nisso. Por sua causa, eu tô terminando o quadro.
Olha, isso é ótimo. Uhum. Mas eu ainda tô inseguro quanto ao que eu vou desenhar. Olha, eu não sei se eu acredito em você. O que um cara precisa fazer pra conseguir a ajuda da sua artista favorita? Nesse caso, eu conheço um lugar pra ajudar você a ter novas ideias e tirar essa tristeza de você. A gente se vê quando eu acabar aqui? Pode apostar nisso. Perfeito. Deixa eu provar um. Você devia ver os enfeites. Todos são pessoais? São. Todos os anos, as pessoas em Bayside escrevem pelo que são gratas. Assim, lembramos que não estamos sozinhos na vida, sabe? E também é tradição para os casais colocar um enfeite juntos todos os anos. E você já colocou um enfeite com alguém? Eu já. O nome dele era Jeff. Eu não vou colocar outro enfeite com ele. O que aconteceu? Nós crescemos juntos aqui. E ele mal podia esperar pra ir embora. E eu precisava ficar. Ele finalmente foi embora há alguns natais. E você nunca quis ir embora? A minha mãe precisa de mim. Bom, eu adoraria ver o enfeite que você colocou esse ano. Acha que pode encontrar? Eu acho que sim. Muito bem. Vamos dar uma olhada. Ah. Mais quente. Frio. Frio, congelando, congelando, congelando. Sabor? É, sabor. Tempero. Eu agradeço por tudo na minha vida. Pelo sabor que todos trazem a ela. Bom, se significa alguma coisa, já acrescentou sabor à minha vida. Vai nos dois sentidos. Então, eles deixam visitantes participarem? Qualquer enfeite sem dono pode ser seu. Beleza. Tudo bem? Tudo. Eu tô ótimo. Beleza. Natal em Bayside? Me trouxe aqui pra ver o meu amigo David e me deu algo pessoal. E eu tô muito grato. Então, meu plano de vir aqui funcionou. Melhor do que podia imaginar. Quer me contar? Ainda não. E tô agradecido que o Natal em Bayside me apresentou você. Sabe, conheço uma barraquinha de chocolate incrível. Vai na frente. Oi, alguém tomou o café da manhã. Eu terminei o meu quadro. Ficou incrível. Mal podia esperar que você visse. Posso ver o seu? Não, ainda não. Eu vou me atrasar no restaurante, mas eu queria muito que você Beleza. Visse. Eu adorei. Te Uau. Vejo mais tarde? É, claro. Tá. Que bom que chegou. Estávamos discutindo como renovar os eventos e eu pensei, com chefes tão incríveis na equipe, por que não fazer um evento de decoração de biscoitos de Natal amanhã? Mostrar às famílias que a arte também pode ser saborosa. Eu gostei, mas eu queria falar com você primeiro. Contanto que a gente tenha um dia de preparo, eu adoraria. Daria pra receber aqui na pausa entre o almoço e o jantar. Tudo bem pra você? Quem não gosta de fazer biscoitos de Natal? Já tenho umas ideias. Ótimo, então eu vou ligar a máquina de publicidade e encher esse lugar. Eu me ofereço pra pegar os ingredientes, eu sei bem como fazer isso. Eu vou com você. Tá bom. Divirta-se. Obrigada por ser tão acolhedora. Eu sei, vai ser divertido. Eu adoro biscoitos de Natal e isso vai ser bom pro restaurante. Podia convidar o Wyatt. Você leu a minha mente. Ela preparou a maior parte dos biscoitos. Ela tava se sentindo à vontade. Deve ser divertido. Então eu vou estar lá. Eu não perderia esses biscoitos por nada. Você terminou algum trabalho hoje?
Terminei, quer saber? Eu tô me sentindo muito inspirado. Ótimo! Bom, nós temos um dia cheio amanhã. E eu preciso do sono da beleza, então... Não precisa, não. Para! Você tá ótima, assim. Uau, tá bem cheio. Uhum. Tá pronta? Vou fazer isso com ela. Eu não faria isso sem a minha amiga. Ela sabe mais sobre isso do que eu. Eu nem sei por onde começar. Talvez pudesse começar não usando os ingredientes. Ai, minha nossa. Obrigada. Tá na hora da gente começar. Ah. Você consegue. Obrigado a todos por estarem aqui. Que público maravilhoso. Veja todas essas famílias lindas. Hoje nós vamos decorar biscoitos de Natal com a chefe de Bayside, Charlotte Williams. Oi. Eu estarei acompanhada pela extraordinária chefe confeiteira, chefe Ella. Agora, em todas as mesas, temos biscoitos assados por cortesia da nossa chefe, assim como diferentes coberturas que se adequam à visão artística dela. Vamos começar com um biscoito de árvore de Natal. Vocês têm um? Não existe um jeito errado de decorar um biscoito, mas sim algumas técnicas para criar algo especial. Então, vamos aprender como desfiar a cobertura para criar detalhes no pinheiro. O que foi? O evento ainda vai demorar e não fizemos o jantar. E eu falei, eu vou ser o cara chato que vai tirar todo mundo daqui. Eu não quero que vocês tenham prejuízo. Ah, temos vários clientes em potencial. Vamos ver se eles ficam pro serviço de jantar. Isso é genial. Dois por um. Vamos fazer. Tá legal. O pessoal aqui da cozinha do Charlie tá perguntando se vocês queriam ficar pro jantar pela metade do preço. E aí, estão interessados? Bom, pra aquecer o forno e preparar os molhos pro serviço de jantar. Eu faço o resto. Eu pego os cardápios. Eu vou preparar as mesas. Seu pessoal chegou e viu que tá bem cheio. Parecem felizes. Ótimo. Não fomos oficialmente apresentados. Eu sou a Molly, mãe da Charlotte. Eu sou Wyatt e agora eu percebi porque ela é tão bonita. Eu aprovei esse. Eu posso ajudar em alguma coisa? Você sabe lavar louça? Quem faz isso não veio, ele tá doente. Pode deixar. Eu adoro a casa cheia. Eu me sinto bem. É melhor se acostumar. Esse lugar vai ficar lotado de novo para a festa amanhã. Eu acho que podemos dar conta. Eu tô animada. É a nossa chance de uma boa publicidade. Que tal um café antes da gente ir para casa? Eu acho que a gente merece. Eu te ajudo. Ótima noite. Mas eu ainda tenho muito trabalho para fazer hoje. Achei que tava indo bem. É, eu tô. Mas eu quero que fique perfeito. Ah, pessoal, eu esqueci de dizer que eu adoraria um expresso extra forte. Eu vou ver se mais alguém tá querendo alguma coisa. Eu gostei dele. Eu também. Eu queria falar com você sobre ele. Tenho certeza que sim. Certo, ótimo. Já entendi. Mudando de assunto. Você ainda tá passando as noites pintando? Não, na verdade, eu terminei ontem à noite. Mas não vou apresentar. O quê? É, achei algo melhor pra fazer com ele. Vou dar o quadro pro White no Natal. Vamos levar essas coisas pra lá, tá? Vamos? Já peguei. Ela, Charlotte, vão descansar. Temos um grande dia amanhã. E White, espero você lá. Eu não perderia. A gente vai caminhando. Boa noite.
Você fez de tudo pra mim e pra minha família essa noite. Ah, tudo que eu fiz foi lavar os pratos. Vocês fizeram um trabalho pesado. Então, decidiu o que vai desenhar? Eu acho que você vai gostar. É só isso que vai dizer? Eu vou ter que te obrigar a dizer? O que é? Bom, eu posso dizer que tá melhor do que eu esperava. Tá. Você acrescentou o que tava faltando. Sério? O quê? Sabor. Hã? A inspiração especial que só você podia trazer. Uau! E... E o quê? O que é? O que você tá desenhando? Tá, entendi. Você não vai falar. Charlotte, eu quero que saiba. Já fazia muito tempo que eu não ficava feliz igual eu tô essa semana. Eu também. Tá, eu preciso do vermelho certo, vermelho certo. O vermelho de Natal. Você fala muito sozinha quando pinta? O que tá fazendo aqui? O Gabe sugeriu que eu viesse falar com você. Por quê? Ah, sabe como é? Ele se cansou de ouvir que eu tô muito preocupada com você. Aí ele tem razão, vai. Eu tô tentando fazer você sair com alguém desde o Jeff e tô preocupada que se apaixone por alguém que não vai corresponder. E sabe que ele vai embora. É, sabe, eu já pensei nisso, mas... Mas o quê? Mas eu acho que temos alguma coisa aqui. E eu quero acreditar que ele quer ficar. Amiga. Ele me fez pintar como se fosse a primeira vez. Ele fez isso. Isso é mais do que o meu lugar favorito. É o meu lugar. Eu já sei disso há algum tempo. Podia ter me dito. Existe mais de uma cor de vermelho? O que eu tô procurando é um vermelho carmesim. Um vermelho de Natal lindo e brilhante. É um nome engraçado. Que nem de carro esportivo. Oh, desculpa. Eu tenho um em algum lugar. Aqui, vou ajudar você a achar. Espera, espera. Eu não quero mais segurar você. Temos que nos preparar pra festa. É, mas primeiro precisamos achar o seu vermelho. Qual é mesmo o nome? Não? Oi, amigo. Eu tô indo pra cama. Quer alguma coisa? Não, você já me ajudou bastante. Sabe, eu tô observando você trabalhar e... Isso me faz lembrar do loft em Nova York. O Wyatt louco, trabalhando até o meio da noite. Quer saber? Eu me sinto como o Wyatt louco. É, as mulheres podem fazer isso com você. É. Ela é a melhor pessoa que eu já conheci. E eu já tive em muitos lugares. Eu acho que eu poderia dizer que você encontrou a sua musa. Eu diria que mais. Olha. Uau. Mandei bem? Ótimo trabalho, amigo. Tá incrível. O que tá fazendo? Fazendo seu risoto de abóbora manteigado. Eu acrescentei um toque especial exclusivo meu. Eu não cheguei a uma boa versão dele. Eu continuei ficando distraída e baguncei tudo. Eu sei que o seu coração não tava nisso, mas eu adorei a ideia e não é por nada, mas ficou incrível. Aqui, prova. Isso tá incrível. Temos que servir isso hoje. Com filé de frango e ervas. Estamos progredindo? Estávamos discutindo o que servir na festa hoje. E... Risoto de abóbora manteigado com frango e ervas da Ella vai ser o prato de Natal. Da Ella? É sério? É sério. Esse é o seu lugar favorito. Bom, a decisão é sua. Você é a chefe. Eu vou voltar para a decoração enquanto isso. Você não faz ideia do que isso significa para mim. Vai por mim. Eu sei, amiga. Obrigada. É só focar e consegue o frango delicioso e perfeito. Eu cozinho o frango desde que tinha 10 anos. Você pinta desde os 9. Você precisa dizer pra sua mãe. Eu sei. Não consigo diferenciar. Esse é o problema. Eu aprendi com a melhor. Você é uma cozinheira incrível. Às vezes os aprendizes superam os mestres. Caramba. Oh-oh.
Problemas? E-mail do meu amigo de Londres. Dobraram o valor da proposta e mandaram passagens de primeira classe para logo depois do Natal. Uou. Bom, você vai ter que responder eles. É, eu sei. Tá na hora de servir. Risoto de abóbora manteigado. Eu não posso acreditar. Ninguém é satisfeito no salão. E nesse ritmo, com certeza, vamos estar em todos os blocos. Acha que vão querer uma foto minha? Eu tô bem. Você tá linda. Se eles não quiserem a sua foto, eu quero. Eu acho que vamos conseguir. Não tem um prato sequer com um único grão de arroz. Graças a você. Tomou a decisão certa. Obrigada. Desculpa atrapalhar. Eu vou falar com a sua mãe e ver se tem mais alguma coisa. Olha só, eu sei que eu não devia estar aqui agora, mas eu preciso falar com você. Tô contente que esteja aqui. Tem pratos pra você lavar. Com certeza. Pode pegar o avental. Tô brincando. A gente tem ajuda. Mas admiro a sua disposição. Infelizmente, é por isso que eu tô aqui. Eu tenho um trabalho em Londres depois do Natal. E eu queria ser transparente com você. E também queria perguntar se você gostaria... Não, não, tá tudo bem. Tudo bem. Não é como se eu já não estivesse esperando por isso. Sabe, foi só um pouco mais... abrupto e... direto do que eu tava esperando, mas... Você é você. Você é ótimo. Você é requisitado. Eu vou ficar bem. Eu tô bem. Você vai ficar pro concurso? Charlotte, eles querem tirar uma foto com todos. Agora não, mãe. Você fez uma enorme diferença na minha vida. Obrigada por isso. O que você fez? Charlotte, espera. Olha, eu não tava querendo te magoar. Você não me deixou contar tudo. Olha, você tem uma vida errante. Eu tenho uma vida do tipo, encontre um lugar que você ama e fique. Óleo e água. Não tinha que ser assim. Tinha sim. Sabe, por um momento eu sonhei que você ia ficar trabalhando daqui. Mas eu não devia. Eu já sabia. Você me ensinou uma coisa e eu sou grata por isso. E o que foi? Que a minha arte é algo especial. E ela é. E eu pretendo continuar seguindo com isso. É isso que eu tava tentando te dizer. Você pode vir comigo. Pra Londres? Eu espero que diga sim. Olha, essa pode ser a sua chance de recomeçar como artista sem nada segurando você. Wyatt, esse é o meu lar. Mas você tá presa aqui fazendo uma coisa que você não ama. Não, não tô. Ser uma chefe não é a minha vida. Você me ajudou a entender isso. Eu sou uma artista. É isso que eu sou. Mas eu não posso ir com você. E se esse trabalho de Londres é o sonho que você precisa seguir, eu não vou ficar no caminho dos seus sonhos. Eu sei como eles são importantes. Charlotte, adeus, só... Wyatt. Mas... Thank you.
Eu não esperava ver você aqui hoje. Sabe, depois de ontem. Eu queria falar com você, mas a porta estava fechada. Eu agradeço por isso. É o meu favorito. Mas tem alguns outros no seu estúdio que são realmente muito, muito bons. Verdade? Você notou? É claro que eu notei. Você é minha filha, não é? E eu amo tudo que faz. Eu pensei que você considerasse isso um hobby. Considerava. E eu sinto muito por isso. Quero mostrar uma coisa pra você. Você vai embora? Eu vou. Eu peguei o trabalho de Londres e eu até vou embora mais cedo. O quê? Não, não. Espera, espera. Você vai embora antes do Natal? E quanto a Charlotte e o concurso? O concurso. Eu comecei fazendo isso por mim e terminei fazendo por ela. E agora ela se foi. Foi? Espera, espera. O que aconteceu? Eu contei sobre Londres. Escuta, quando você chegou aqui, você estava reclamando sobre como você se sentia, como sua arte tinha se tornado esse negócio gerado por computador. Você não estava feliz artisticamente, certo? Eu observei você trabalhando aqui. Quando você estava fazendo isso, você estava sorrindo. Caramba! Mesmo quando você não estava trabalhando nisso, você estava sorrindo. Mas sabe por que isso? Não, eu vou te dizer por quê. Não é por causa da arte. É por causa dela. Olha, eu pedi pra ela vir comigo. Ótimo. E ela disse não. E ela falou por que disse não? Esse é o lar dela. É onde ela quer estar. Às vezes, precisamos aprender a sair do nosso caminho. Basta segurar as coisas que fazem você feliz. Certo? Todo o resto vai acabar se encaixando. Eu tentei. Obrigado por tudo, cara. É claro. Foi muito bom te ver de novo. Vem cá. Agora... é melhor eu ir antes que... eu sei lá. Mais uma coisa. Dá isso aqui pra ela. Até mais. Ei, espera. O que eu devo fazer com isso? Espera, ele... Esse é o quadro inacabado que todo mundo falou? Esse é o que eu joguei no lixo. Ainda bem que eu finalizei. Ele é espetacular. Você tem mesmo um talento especial. Eu não posso apresentar ele. E eu não vou. Eu vou dar ele pro Wyatt no Natal. Então, eu pintei um diferente. Ele se chama Natal no Charlie. Oh... querida, ele é excelente. Mãe, eu não posso ser pintora e chefe de cozinha. Acredite, eu tentei. Me desculpa se as pressões do restaurante fizeram você se sentir como se não tivesse permissão para seguir seus sonhos. Eu não me arrependo nem por um segundo. É o legado da nossa família. O restaurante vai ficar muito bem. Eu vou ficar bem. O que mais eu preciso é que a minha filha faça o que ela ama. E agora? Eu espero que você apresente esse. Eu vou, com certeza.
E eu realmente quero estar na cerimônia de premiação. Preciso do seu apoio. Tá, eu vou esvaziar minha cabeça. Tenho que ir até a árvore e colocar um outro enfeite. Eu lamento pelo White. É triste, mas eu sou uma pessoa melhor agora que eu conheci ele. E eu gosto disso. Charlotte? David! Oi! Que legal, você tá colocando um enfeite. Não. O Wyatt deixou isso na minha casa. Eu trouxe pra te mostrar. Sabe, ele tá mais do que grato por você. O desenho que ele fez pro concurso... Você precisa ver. Onde tá? Ele foi embora da minha casa. Eu pensei que tivesse tudo planejado antes de chegarmos aqui. Mas eu larguei meu emprego e vou dedicar minha vida à pintura. Foi ele que me deu isso. Isso é incrível. Eu posso... Posso mostrar o que você deu pra ele? O que você tá esperando? Ótimo. Ah, peraí. Parece do nada, não, né? Não. Não, ele foi embora. Como assim foi embora? Eu pensei que pelo menos esperaria pra entrar no concurso. Não. Não, ele saiu. Mas... Não inteiramente. Ele queria que ficasse com isso. David, eu não posso aceitar isso. Por que não? Porque toda vez que eu olhar pra ele, eu vou me lembrar que ele foi embora. Sabe, ele disse que você era a musa dele. Obrigada. Que bom que me mostrou isso. Obrigada de novo. Feliz Natal. Feliz Natal, Charlotte. A pessoa que eu estava procurando... Oi! Eu só quero ter certeza que tudo vai voltar ao normal depois da festa de hoje. Ela, o que eu faria sem você? O que eu faria sem tudo isso? Você tem lidado tão bem com tudo aqui. E está na hora de receber os créditos por isso. A Charlotte decidiu seguir com a pintura dela. E eu estou buscando uma nova chefe de cozinha. É você. Esse restaurante precisa de você. O emprego é seu, se quiser. Sim. Eu só... É que esse era um cargo que vocês queriam manter em família. E acha que não é da família? Tá brincando. Agora, pegue o casaco. Eu e você temos que nos preparar para a cerimônia de premiação. A pedido da Charlotte. E quanto à preparação do serviço? Você tem uma equipe agora. Eles sabem o que fazer. Vamos voltar antes do jantar. Obrigada. Thank you.
bom que você mudou de ideia. Eu liguei para Londres e recusei o trabalho. Recusou? É claro que sim. Eu adorei. É incrível. Não foi por causa do quadro. Eu desenhei porque... eu não consigo parar de pensar em você. Nem eu consigo parar de pensar em você. E isso? Isso bem aqui? Esse é o seu coração numa tela. Você tinha que viver disso. Você também. Juntos? Eu pensei que... Algo errado? Aparentemente, não. Eu tenho muitas perguntas, mas sei que não devo perguntar agora. Eu vou dar uma olhada nos quadros. Sabe, eu estive pensando. Eu acredito que seria um grande benefício para todas as partes se a cozinha do Charlie se tornasse o fornecedor oficial de alimentos do festival de agora em diante. Vamos ter que trabalhar muito próximos, é claro. Bom, acontece que eu conheço a dona do restaurante e talvez queira jantar um dia com ela. Ah, eu gostaria muito disso. O sonho da minha família era fazer a cozinha do Charlie ser o coração da comunidade. Pra fazer que qualquer um que entre lá se sinta em casa. Não importa o que eu faça da minha vida, onde quer que eu vá. A cozinha do Charlie sempre vai ter um lugar especial no meu coração. Não perguntaram nada pra você porque sabem que é o vencedor. Isso a gente vai ver. Quantos quadros não terminados você ainda não expôs? Que eu queria que fossem vistos? Uhum. Talvez alguns, não sei. Então tenho bastante para a própria exposição. O que acha disso? E eu conheço o proprietário daqui. Isso seria um sonho para mim. Mas e você? Poderíamos expor a nossa arte juntos. Olha, eu adoraria fazer isso. Mas você é meu sonho. Os resultados estão aqui. Muito bem. Antes de anunciar o vencedor, eu só quero agradecer aos talentos incríveis da cozinha do Charlie que nos apoiaram nessa semana de Natal. Vamos dar uma grande salva de palmas. E agora, sem mais delongas, o vencedor do concurso de arte de Natal deste ano é... uma obra pessoal marcante. O prêmio vai para... Charlotte Williams! Ah, que legal. Obrigado. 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 Obrigado.
pensei que você fosse ganhar. Eu não escrevi o desenho. É pessoal demais. Além do mais, é seu. Não é pro festival. Eu não sei o que dizer. Eu sei. Obrigado por todo o sabor que acrescentou na minha vida. Tá bom, você ganhou. Ah, eu sei. A gente tá junto. Feliz Natal, Charlotte. Feliz Natal, Wyatt.